Oi, pessoal, não se assustem com a minha cara laranja. Aqui foi um protetor que eu comprei e deu errado. Inclusive, tem resenha dele aqui no canal. Mas o vídeo hoje será um vídeo curto e bem simples. Eu vim falar pra vocês o que eu achei dessa água micelar aqui, ó, da Dermachem. Ela promete ser 10 em 1, promete limpar, demaquilar, higienizar, hidratar, tonificar, purificar, refrescar. Fala que é de dia pro dia e pra noite, que acalma e suaviza. Então, gente, é a primeira vez que eu uso água micelar. Geralmente, eu sempre usava demaquilante mesmo. Ela fala aqui que contém ácido hialurônico e 10 ativos calmantes. Eu paguei nela R$11 e contém 250 ml. Gostei bastante da embalagem. É uma embalagem firme, super prática. Ela tem fragrância, nos primeiros dias até me incomodou um pouco, mas agora eu já acostumei. E eu comprei com o objetivo de usar como demaquilante, para remover maquiagem, né? E agora eu vou estar removendo esse protetor solar aqui com ela, e vocês vão ver, e eu vou falar o que eu achei dela como demaquilante, certo? Vou aqui molhar o algodão bem. Feito isso, bora lá, vou começar aqui pela testa. Ó. Ela tá conseguindo remover bem. E olha que o protetor, ele é um produto meio oleoso, né? Mas, ó, como vocês podem ver, tá saindo bem. Eu gostei de água micelar, como eu falei, é a primeira vez que eu uso. E eu notei que é menos agressivo pra pele do que os demaquilantes que eu costumava utilizar. Então, é um produto mais suave. Outra coisa que eu também notei. Eu apliquei na minha pele normalmente, né? Porque fala que hidrata. E realmente eu senti que ela hidrata. E tá aqui, gente. É um produtinho assim, custo-benefício bom. Recompraria. Então, minha gente, ó. Saiu praticamente tudo. Aqui eu vou lavar o meu rosto, né? Agora pra retirar o restante de produto que ficou. Certo? Não arde os olhos. Não sinto agredir a pele, como eu falei. É um produto suave. Então, gente, o vídeo de hoje é esse. Como eu falei, seria um vídeo simples. Se foi informativo para você, se você gostou, peço que você colabore deixando o seu like. Um forte abraço e fiquem com Deus.